Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down, I just wanna be your body now. Your life's too short, I'm out of town. So we better get to work, yeah, working out. I get blacked out too easy. Ever since I was 16, wait, ever since I was 15. Oh shit, maybe sometime in between. I just wanna create some memories before I die this century. Fuck 9 to 5 to the enemy. Yo, do you believe in destiny? Yeah, oh yeah, she likes a man, not a little boy, gotta have a plan. Yo, he's not unemployed, got a couple grand, and he's always got a way of staying in command. Oh yeah, and he likes a babe, trying something new and she's not afraid. Dressing up all cute and she looking great, and she know how I do almost every day. Step one, have a little fun, yeah, we're here to live, not here to run. Step two, find someone cute, cause we all deserve somebody new. And step three, make a memory, down a couple beers and drink heavily. And step four, no regrets, just enjoy whatever happens next. We'll be right back.
É isso aí, minha tropa. Boa noite a todos aí. A galera tá chegando juntinho aqui já na live já, né? A galera que tá chegando aí agora aí, se não for inscrito no canal, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito ainda no canal, se inscreve aí, tropa. Beleza? Dá aquela fortalecida aí, minha tropa. Kaizinho FF, boa noite. Elenilson, Kainan aqui. Seja bem-vindo aí, Kainan. É, o nosso amigo Kainan que já tá por aqui já. É, estamos aí marcado aí pra começar de 8 horas aqui. Tá? 8 horas aqui. Mas vai começar aí aquela. Aquela salinha insana aqui, né, meu? Para que barata? Deixa eu ver aqui como é que tá aqui a galera. Oi. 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 Tá certo. Quem mandou tu sair? Tá bom. É isso aí, tropa. Estamos por aqui já. A luz lá com inferior. Vai ter apenas um minutinho por aqui, tropa. É, trapa. Ô, mano, tira aquele Matheus e pode começar. É isso aí, tropa. Vamos aqui para a primeira queda aqui. Vamos aqui para a primeira queda aqui, minha tropa. Primeira queda de hoje aqui, da queda X-treininho, depois de ter mais uma semana por aqui, né? O cara que tá juntinho na live aí, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito ainda no canal ainda aí, tropa, se inscreve aí, beleza? Aquela fortalecida marotinha aí aqui na live aqui. É isso aí, tropa. Bora cá, tropa. Primeira queda de hoje aqui. E me esqueci de tirar a print aqui, velho. Eu tirei aqui, deixa eu ver. Faltou.
Peraí que agora 8, 9, 10, porque é isso aí, tropa. Bora lá, tropa. Faltou duas slimes aqui, né? Pra completar a sala. Infelizmente aqui. É isso aí, tropa. Bora lá. Por aqui estamos aqui com a equipe menos 70 por aqui. A equipe aqui do slot 9. É a equipe aí, Lincoln Sport. Equipe da Link aqui fazendo rotaçãozinho aqui de boa aqui, tropa. Observatório aqui a galera. Bora ver aqui a rotaçãozinha das equipes aqui. Nós vi aqui, né, tropa? É, por aqui a equipe da Pix aqui tá na mil aqui, na mil não, na fator que liga do que, tropa. Vai fazer uma notaçãozinha pra aqui a equipe da Civil. Equipe Safra. É, gostei aí. Pô, como é que diabo é esse? É o dragão, é a cobra ali, aparecendo aquela jogadora ali. Bora lá, tropa. Bora ver quem é que dá o primeiro buio de hoje aqui, né? Equipe da BK. Equipe da BK Reis. Fazendo notaçãozinha por aqui. A equipe PVP. Fazendo notaçãozinha. Tá dando aquele lagzinho ali de insano. Permite aqui bate estrela. É, tenho. Bora aí que a equipe da Link fazendo outra sozinha. Faltando duas equipes aqui. Atrapalhado do slot 11. A equipe FNO nunca apareceu. E a galera do slot 12 aqui. Faltou uma line aqui mesmo. Aí. Tá com preta aí que por aí que é aquela sala insana. Tá? É isso aí, tropa. Deixa o like aí. Compartilha. Se não for inscrito aí no canal ainda, aí, se inscreve aí, beleza? E por aqui tá o. Suziele, Vitória, e aí, kkkk, e aí, Vitória, seja bem-vindo aí. É, Cauane de Suzy, e aí, Cauane, seja bem-vindo também. A galera que tá chegando aqui, mas tá chegando meio com vergonha aqui, é, não entendi aí na live não, mas tá de boa. É isso aí, tropa, vocês estão chegando aí junto aí agora na live, se não for inscrito no canal ainda aí, se inscreve aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí, meu. Tá fortalecido aí no canal e se inscrevendo aí. Por aqui a equipe da EP aqui, em trocaçãozinha, a equipe OPX. Que dá o PX aqui em trocaçãozinha por aqui, tropa. Somando aqui a primeira kill. Aqui dá o PX aqui. Por aqui o Vini indo pra cima ali. A equipe da BK também somando uma kill por ali também. Aí em cima aqui da equipe, aqui os bala aqui, será? Em cima da equipe os bala. Por aqui tá a equipe da Lincoln. Tá por aqui pra trocaçãozinha. Por aqui já MX aqui tentou encaixar um capa por ali, não foi. Já foi derrubado um por ali da equipe da Lincoln aqui. Aí gastando um gelo por ali. Tá chegando junto. Já foi derrubado um jogador por ali já, né, tropa? Tá aqui da EP aqui que vai chegando junto aqui o Vieira aqui. Somando duas kills aí e finalizando a equipe da Lincoln. É, tropa, a equipe da Linka. Linka Sport aqui sendo finalizada. Primeira equipe aqui. Sendo finalizada aqui nessa primeira kill aqui, tropa. É, por aqui o Elson somando a primeira kill aqui. Pra equipe os bala. Equipe os bala aqui somando a primeira kill aqui, tropa. Bora aí por aqui. O Leandro aqui tá de baita ali. Leandro sabe jogar de barra, então, bora ver. É, por aqui o rei da OBL vai fazendo uma opçãozinha também. É, tá mais com uma coroa ali, o galego ali, fi. É, por aqui a equipe Pix. É, a equipe Pix aqui vai somando um kill aqui em cima da equipe da Safra. Resta apenas agora dois jogadores por aqui.
que dando aquela recuada insana ali. A equipe da Safra ali, traga. A equipe da Pix continua por aqui ainda. E o Rei da Belice, mano, mais uma kill ali. É, e por ali a equipe da BK ali. Sendo finalizada aí para a equipe Os Bala. Equipe BK Reis. Samando apenas uma kill por aqui. É, e por aqui o Rei da OBL somando dois kills, né? E o Elson também somando dois kills por aqui. O Leonardo vai fazendo nota sozinho por aqui. O Leandro aqui, trap. Bora aí por aqui o Pix, aqui a equipe da Pix fazendo rotaçãozinha, a equipe da Civil onde tá. É, por aqui o Black aqui tá bugadão aqui, velho. Bora aqui a equipe da Safra, a equipe da... A dos lotes 5, a equipe foi Nix. Aqui da PX aqui fazendo rotaçãozinha aqui. A equipe da foi Nix aqui de boinha aqui, trota. A equipe aqui dos lotes 6 aí, a equipe OPX aqui fazendo nota sozinha, somando 4 kills. Para aqui dos lotes 8 aqui, a equipe é PVP. Equipe PVP aqui fazendo nota sozinha de boa. E por aqui a equipe menos 70 que acabou de entrar em trocação, né? Que fica. A equipe aqui menos 70 aqui. É... Ziel, Vitória, eu achando que era futebol. Aí, rapaz, futebol tá longe. É. Ei, falando sou do Wellington. É o Wellington que tá por aí na conta do Kawane. É, por aqui a equipe da menos 70 somando 3 kills por aqui, traga. Equipe da menos 70, aliás, somando 3 kills por aqui na Push Mock. Segunda equipe da Pix aqui. Restando aqui apenas o Drizinho. Restando apenas o Drizinho aí para a equipe. Contra a equipe menos 70 por aqui, tropa. Aqui o BMW aqui. Vai fazendo a opçãozinha. Lá pulou embaixo aqui o BMW aqui. A equipe da Pix ali tá com sufoco. Restando aí apenas agora um jogador por aqui, tropa. É, tropa. E a equipe da Pix ali sendo finalizado por aqui. Para a equipe aí menos 70 aí. A equipe menos 70, somando por aqui 4 kills aqui, tropa. 3 line aí já foi finalizada por aqui nessa primeira queda aqui. Lembrando aí que vai ser 2 salinhas, tropa. Bermuda e Purgatório aí, beleza? Vai dar uma brincadinha aqui, tropa. É, por aqui tem dois laninhos na parte da outra aqui, tropa. Mais ou menos. E o Alisson aqui já levou bala aqui já. O Alisson tá perto aqui. Juntinho com a equipe da Phoenix aqui. A equipe da Phoenix aqui tá junto ali com a equipe da OPX. A equipe da OPX por aqui contra a equipe da Phoenix. Vai por aqui, a galera aqui da equipe da OPX aqui, aí fazendo uma atençãozinha ali mais diferenciada, puxando mais pro lado esquerdo ali, o Vieira já levou uma bala por aqui já. E foi no mandaram, mandaram, foi de bulcão ali, já vai ser finalizado, né? Foi não. Mandaram não foi finalizado não, a galera chegou junto ali, já levantaram o mandaram por aqui já, tropa. Mandaram já tá na atividade por aqui já, minha tropa. A equipe aqui da OPX aqui dando aquela recuada insana ali, não quer trocaçãozinha não. Vai por aqui, a equipe da Civil tá por aqui, o Braz vai tentar encaixar o capa, gelo agachado pra ali o jogador. Bora aí por aqui, a trocaçãozinha insana aqui com a equipe da Civil e o Rayanlan já foi derrubado por aqui. Bora por aqui, a equipe já chegando junto aqui, o Refuso. Tá, tem dois jogadores da equipe da Civil aqui, tá sendo finalizado aqui, tropa. Restando aqui apenas o Black aqui agora.
Tá sendo finalizado aí pra equipe da menos 70. Equipe da menos 70 tá por aqui já, somando já aquelas 7 kills insano aí. A equipe da menos 70. É, equipe da menos 70 aí já tá começando a amassar por aqui já, viu? Somando 7 kills. É, por aqui a equipe dos Zlot 6 aí, a equipe da OPX aqui, restando aqui apenas o Vini, que tá em trocaçãozinha por aqui. Atira não, Vini, não atira mais não, Vini, sai 7 pra fora mais não. E por aqui a equipe da Phoenix, é o Tu. O Tu aí somando 3 kills aqui, tropa em cima da equipe aí da OPX. A bagunça foi o Manuel. Bora aí por aqui, tropa. Equipe, os bala aqui fazendo rotaçãozinha. Fazendo rotaçãozinha insana. Equipe da Safra tá por aqui, beiradinho de mil. A equipe da Phoenix tá por aqui também. Semana 3 kills aqui, o Tu. A galera aqui do Slot 8, a equipe aí da PVP. Aqui do ladinho da mil também, né? A galera aqui. E aqui da menos 70, aí fazendo opçãozinha insano aqui, aqui da menos 70. Só não por aqui já 8 kills já. É o Suzelo Vitória, o Chica. É, tem que achar engraçado aí, velho. Que é, fiquei sem entender, né? Futebol, aí mandaram um link de futebol, foi. Não entendi, fiquei meio encabulado aqui, né? Tá pensando que a equipe menos 70 ia bater de frente ali com a equipe da Phoenix aqui, mas ela já deu uma rotaçãozinha mais diferenciada ali já. Vale pra aqui a equipe os bala fazendo uma rotaçãozinha aqui, somando 2-4 kills aqui. A equipe os bala aqui, tá? Por aqui a equipe Safra aqui, vai somando nenhuma aqui, eu já garantindo um ar aí, beiradinho de safe aqui. A equipe da Safra ali. E aí por aqui a equipe da Phoenix, aí somando 3 kills, né, velho, por enquanto aqui. Vai começar a chamar os eye drop. Patizinha aqui, vai somando uma kill aqui. Somando aqui 3 kills aqui, a equipe, o Patizinha. Patizinha aqui somando 3 kills. Finalizando ali o Dark, se eu não me engano, né? Da equipe aí da Safra aqui. Restando aí apenas o Rzinho. É, por aqui o Rei da Albela aqui, eu fazendo uma rotaçãozinha aqui. Não sei qual é. Acho que vai comprar a gelo aqui, eu acho, né? Deve ir comprar gelo ali embaixo. O Elson tá por aqui, tropa. Beiradinho de safe pra galera. Vai ter que trabalhar uns pouquinho de safe aqui agora. 16 jogadores aqui ainda na sala. Tô gostando dessa partida aqui, viu, filho? Gostando dessa partida aqui. É o mapa purgatório. Vê se. É, tá por aqui, bora ver que bora aqui. A equipe, os bala aqui fazendo rotaçãozinha aqui. A equipe da Safra tá por aqui também. A equipe da Phoenix tá de beiradinha aqui, já tá safe já. E mandando bala ali a equipe da Phoenix por aqui. É, por aqui a equipe, ó. A equipe PVP, a PVP tá por aqui, tropa, garantindo safe já, né? É o Dudu, pronto, esquadra de peso inteira na minha. Brotou esquadra da Pix. Ele é na minha line, tela slot 4. Vamos tela aqui agora, a galera do slot 4 aqui. Restando aqui apenas um reizinho, né? Reizinho apaixonado por ali só, Dudu. Bora lá, tropa, bora lá. Deixa o like aí e compartilha aí, tropa. Deixa o like, compartilha, se não for inscrito ainda no canal ainda aí, se inscreve aí, velho, dá aquela fortalecida aí, tropa. E por aqui a equipe da
foi Nix aqui mandando um bala ali, o Cauã. Cara que tá lá em cima do morro ali da mil ali. Por aqui, mandando um bala aqui pra foi Nix aqui, tá? Eu vou mandar meu irmão te mandar mensagem. Beleza, mano. Manda ele aí. Fazer aí que tá já terminando aqui a primeira. É isso aí, tropa. Por ali a equipe é PVP ali já foi finalizada aqui já, tá? Agora aqui a equipe da menos 70 tá por aqui, trabalhando safe. Somando por aqui já 9 kills aqui a equipe da menos 70. Por aqui a equipe da Phoenix tá por aqui somando 3 kills. Por aqui a equipe da Phoenix aqui. A equipe os bala por aqui, o Leandro somando 2 kills por aqui, fazendo uma rotaçãozinha aqui. Já vai garantindo safe ali já. A equipe os balos, o rei de Albelhai mandando uma granada por ali. Achou nada ali não, tropa. O Elson tá por aqui, semana 4. O Kill aqui, o Elson. A equipe da Phoenix aqui, vai tomando uma rotaçãozinha. 12 jogadores aqui ainda na safe. A massa por aqui, 150 lá do BMW. Aí mandando bala ali de AWM por aqui, tropa. Somando por aqui já 9 kills aqui, a equipe da menos 70. É o Patizinho da Raiz se trancando aqui, fazendo aquela muralha ali de gelo ali, o jogador. Mano, que equipe os bala tá por aqui, já garantindo safe aqui, a equipe os bala aqui, tropa. É o Rei da Albela aqui, contar com a WM aqui, tentando encaixar uns caras por ali. Aí procurando jogador, mandou bala no gelo ali. Perdeu mais rotação de um, toma em bala, errou de novo. Olha, meu velho, acertei uma 150 no bamba por ali, o Rei da OBL. Parece que o Elcio aqui tá de olho no lado esquerdo ali, né? A equipe aqui da Phoenix já foi finalizada, tá? Equipe da menos 70, aí chegando junto aqui, junto com a equipe ali, os bala aqui. É, bora ver aqui a trocação insana aqui, equipe menos 70 aí. Deixa eu ver aqui o Reizinho, tá? O Reizinho tá só de boa por aqui, filho. O Reizinho tá safe. E equipe os bala em trocação insana aqui, tá? Bora aqui ver a rotaçãozinha da equipe os bala aqui. O da menos 70 já vai, semana aqui 12 kills já, insano já. A equipe da menos 70 aqui. É, o Patizinho tá mais perto aqui, vai chegando junto ali, vai tacando aquela granada. O Patizinho vai salvando aqui, ó. Salvou não, vai mano, quebrando ali o gelo ali. Dando muito dano pra ali o Patizinho. É, por aqui a equipe, menos 70, partiu pra cima ali da equipe da OBL ali. E já foi finalizado aqui dois jogadores aqui, tropa. É, tropa, e é o Uia! Da equipe aí da menos 70 aí. Jogando insano por equipe. É, pra aqui da menos 70 aqui, garantindo aqui o primeiro buia de hoje aqui desse treino insano. Depois aí de uma semana aí sem estar na atividade, né, filho? E a equipe por aqui da menos 70. Somando 12. 14 kills. A equipe da menos 70 ali, ó. A equipe Safra ficando em segundo colocado com uma kill. E a equipe ali, os bala ficando em terceiro colocado ali, com 8 kills por aqui, nessa primeira queda aqui, tropa. E é isso aí, tropa. Vamos aqui ajeitar a segunda sala, que vai ser em contas diferentes aqui, beleza? Beleza, mano, já terminou aqui já. É, tá pronto aí já o ID, senhor. Beleza aí.
Só tem uma paciência aí, viu, tropa? Agora que. Esperar que o menino crie a sala e mande a ideia sim pra mim. Beleza aí, dá 2 minutos também pra vocês criarem a sala. Beleza, cria aí, tu manda pra mim. É isso aí, tropa. A galera tá juntinho na live aí. Deixa o like aí, tropa. Deixa o like aí, compartilha. Se não for inscrito aí no canal ainda aí, se inscreve aí, tropa. Dá aquela fortalecida aí, beleza? É o Dudu aí, é. Na próxima partida agora a lenda vem com tudo. Aí tá certo. É, KKK, só tem um do seu time, Wellington. Renegados TV. Hashtag Goda A. 4P. 4P? Eita, não tô lembrado que é não. Mas é isso aí. Uá. É isso aí, tropa. Eu espero que o menino tirar a cena aqui e mandar pra mim aqui. Ah, tá. É por aqui. Cadê, cadê, cadê? É, Renegado, seja bem-vindo aí, mano. Mas eu acho que tá num. Na live errada, tá ligado? Que é a 4P lá na League Brothers. É lá no outro link de live. Daí que não, tá ligado? Que foi a 4P que deu buia lá, né? Os 4P. Ou foi a 4P? Como é? Deixa eu ver. É 4P. Deixa eu ver aqui, velho. Deixa eu ver aqui. É 4P, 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 4P. É, tem um. Tem que não, esse aí, negado. Isso aí deve ser no outra live mesmo. É isso aí, tropa. Vou entrar aqui no, na sala aqui agora, beleza? Rapidinho aqui. É rapidinho aqui, tropa. É, o menino tá mexendo nada, né, velho? Tem problema não, mano. Dá pra colocar. Esse.
É isso aí, tropa. Daqui a 4 minutos, 3 minutinhos aqui, né? Tá acontecendo aqui a primeira, a segunda queda aqui, né? Ô, mano, mandei tirar lá o sistema de retorno. Isso aí. Agora do caralho. Ele abre esse aqui, tô ganhando de testar por aqui, ó. Bora aí pra aqui, trapa. Só que é só a galera comparecer aqui juntinho na live aqui. No, na live e não, coisa aqui, nem que dá pra esse. O cara tá procurando por ali já, filho. É isso aí, ó. Mandei procurar esse nome e coloca não. Isso nessa opção aí. Espera, trapa. Mas como é? Tu vai mandar o Pix pra mim aí ou. Ou não? Fiquei sem entender aí, 1.050. Isso aí. Pera aí, tropa. Vamos ver se o menino tira. Silêncio aí. E aí, mano, conseguiu aí ou não? Desenho? Que marido. Saiu. Tu manda o menino colocar o mapa Bermuda de novo aí, pode começar. Que a galera que tem baixa aí vai dar trabalho. Que tem uma online aqui que vai jogar um campeonato de 21 horas.
É isso aí, tropa. Eu vou ter que mandar começar aqui, que a galera for baixar aí, vai que a internet seja lenta aí. É isso aí, tropa. Vamos aqui pra segunda queda aqui. Eita, pô, me esqueci de tirar o banner aqui, velho. Ave Maria, doido. Me esqueci de tirar o banner ali, doido. É isso aí, tropa. Lembrando aí, o primeiro boi foi da equipe aí, menos 70. Deu aquele primeiro boi insano ali com 14 kills. E por aqui faltou mais 4 jogadores. E bora aí, que é ganhar o segundo boi aqui, né, tropa? É, tropa. Infelizmente aí, te estranho mesmo aí, infelizmente. Só dá bom mesmo com dois salas mesmo na mesma conta, velho. Se não dá BO mesmo aí. Trocar de sala aí demora muito, tá ligado? Passou aí mais de 7 minutos aí pra próxima sala, velho. Aí é triste. É isso aí, né? Na próxima. Próximo dia aí, vamos ver se nós conseguimos duas salas na mesma conta aqui, né, velho? Lembrando aí, tropa, já tá juntinho na live aí. O João Lucas, boa noite, Lenilson. Uma história aí. Lindo eu não sou, só sei que eu sou bonito. Tá ligado, né? É isso aí, tropa. Deixa o like aí, compartilha aí. Se não for inscrito no canal ainda aí, se inscreve aí, tropa. Dá aquela fortalecida, beleza? E o João Lucas, né? Seja bem-vindo aí, João Lucas. É. Zé Vitória, ixi, kkkk, é, peraí, que aqui o da Pix aqui já tá em trocaçãozinha aqui na Factory já, fi. Tivemos que botar o mapa purgatório aqui, porque teve uma demora aí, podia demorar mais, não, que a galera ia demorar a baixar o mapa aí, ia dar BO, tá ligado? Que a galera aqui, ó, tem um campo já aqui pros bala aqui, aí não podia demorar mais, não, fi. Bora aí por aqui, equipe da Pix aqui, em trocaçãozinha, enchendo aqui, restando apenas o JV. Restando ali apenas o JV por aqui já. Bora aí que a equipe da Civil aqui fazendo uma atençãozinha. Bora aí que quem tá em trocaçãozinha ali. A equipe da Phoenix aqui, será? É isso mesmo. Equipe da Phoenix, trocação por aqui, o Rasta aqui, vai mandando bala. E finalizando a equipe da Pix. Que da Pix já foi finalizada, galera. Aqui dos lotes 6 já foi finalizada também. A equipe da OPX tem a equipe da OPX tem foi finalizada por aqui também. Tropa, a dos lotes 8 aqui. A equipe é PVP fazendo outro sonzinho. A galera aqui da Linka Esporte fazendo outro sonzinho. O JMZX aqui. O Kroenz fazendo adiçãozinha. O jogador tá por aqui também. Tá de boinha. Aqui da menos 70. Fazendo adiçãozinha. Ah, foi duas slime aqui já sendo finalizadas já. Galera aqui tá amassando já, fi. Galera quer kill aqui na segunda queda. Aqui da BK tá por aqui. O ousado e o chefe só. Apenas dois jogadores fazendo presença aqui. Essa segunda queda. A equipe da Safra tá por aqui fazendo uma adiçãozinha. A equipe da Civil tá de boa. E a equipe aqui, os bala também caem na mesma cal aqui, né? Na relay. E é isso aí, tropa.
Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito ainda no canal, se inscreve aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí no canal aqui, tropa. É, não entendi não esse negócio papel aí não, como é? Bora aqui, bora, trapa, vamos aqui. A equipe da Civil fazendo uma atençãozinha aqui de boinha aqui. A equipe da Safra tá aqui na Sentosa também. Aí, a equipe aqui da Fonix aqui acabando de entrar em trocaçãozinha ali. Por aqui a equipe da menos 70 aqui em trocaçãozinha ali com a equipe da Fonix. Vai mandando bala ali já se derrubado não. BNW aqui já tá com gelo, rapaz. Ih, foi derrubado de VCS ali junto com a Bart ali, né? A Bart já deu aquela fortalecida. Olha a granada, moço! Granada não. Agora que aqui o Patizinho aqui fazendo outra sonzinha. É, o fake tá por aqui. Já levou uma granadinha de luz ali já. O cara do fake aqui deu uma recuada aqui da equipe da Fonix. E da Fonix aí já em cima no 6 kills por aqui já. E partindo pra ali, né? Em cima aí. Partindo pra cima ali. Da equipe ali da menos 70. Que tá com apenas aqui dois jogadores, né? Dois plays aqui. E vivos por aqui, tá? É, Patizinho aqui, para que o fake só levou um, já foi finalizado ali o fake, Patizinho aqui dando aquela recuada insana. E aqui da Fonix vindo na cola ali, somando já 7 kills. E aqui da Fonix. O Tur partindo para cima ali, procurando outro jogador por ali, será que eles vão encontrar ou não? O último jogador da equipe, menos 70. Agora aí por aqui, tra. Deixa eu ir aqui comentar as outras da equipe aqui. Pra nós trabalhar uma rotaçãozinha aqui depois, né, velho? Aqui da BK vai chegando junto aqui. Quer que aqui mesmo, Zé? A equipe da Civil que tá aqui junto ali, perto, mais ou menos da equipe da BK. Agora por aqui a galera fazendo uma opção de boa, a equipe da Lincoln, Observatório. É, por enquanto a galera só fazendo uma opção de boa aqui, trapa. Ai, doido, não. Ave Maria, doido. Uma voz de galã. Ave Maria, doido. É, por aqui o Lincoln aqui fazendo outro sanzinho. Vai não, mano. Essa é duas celas só. Isso. Só quarta-feira talvez eu faça outro grupo novo. É isso aí, tropa. Bora ver aqui. Aqui da Lincoln aqui fazendo outro sanzinho. A equipe aqui do slot 8, a equipe PVP. Fazendo nota sozinho aqui, equipe PVP aqui, tropa. Tá chegando ali na galera, equipe PVP. Equipe PVT, somando por aqui 3 kills. É, equipe ali, os balas já tá por aqui, já em Crocotal já, filho. Vai por aqui a equipe da Civil fazendo nota sozinha. A equipe Safra tá por aqui, filho. Em cota tua ali, a equipe Safra trabalhando rotaçãozinha aqui agora. Primeira safe sendo fechada aqui agora. Alô, lucky, mano.
Isso aí, minha tropa. Bora ver. Bora que bora, né? Bora. Deixa esse menino que tá aí. Fantasuando. É, a equipe da Civil ali acabou de entrar em trocaçãozinha por aqui, tropa. A equipe da Civil vai somando aqui, ué, aqui o King. Bora ver que a outra sozinha da galera ali. Finalizou ali. Ah, a equipe da menos 70, né, tropa? Foi finalizada aqui. Para a equipe da Civil. A equipe da Civil por aqui, o King, somou uma kill aqui. A equipe da menos 70 ali, que somou aquele boi insano, né? 14 kills ali. Foi finalizado por aqui, tropa. Será que a equipe ali, menos 70, vai perder o primeiro colocado aqui nesse treino insano, pi? Isso aí. É isso aí, tropa. E amanhã tem aquela Liga Brothers insano pra vocês aqui, né? A parte das 7 horas da noite aqui com a Liga Brothers. 10 horas da noite aí, tranquilo, né? Olha pra aqui, trapa. A equipe da Civil, por enquanto, fazendo uma sanzinha. A equipe, os balas tá por aqui em Crocotal. A equipe da Civil vai fazendo uma sanzinha. A equipe da Phoenix, bora ver onde tá. Tá de boa por aqui, trapa. A equipe da Phoenix aqui tá de boinha aqui. A equipe da BK tá por aqui fazendo outra sanzinha também. A equipe da BK. Valeu, Gotoso. Tchau. É isso aí, tropa. Bora cá, tropa. A equipe da PVP fazendo uma ação por aqui. Somando 3 kills. E da Lincoln. Tá de boinha por aqui também. Por enquanto, fazendo uma ação aqui. A equipe da Lincoln. Bora ver que a galera quebra. Que é do governo. O governo não manda mais. Bora ver, minha tropa. Bora ver que é que dá o segundo build de hoje aqui, né? Tá paradão no chat aí, minha tropa. Tá paradão insano aí no chat aqui, a galera. Bora ver que é que dá o segundo build aqui de hoje, né? Esse treino insano por aqui, tropa. Vai por aqui, aqui o da Phoenix, somando 7 kills aqui já. Da Phoenix. A equipe safa tá por aqui, tropa. O general aqui que ficou mais pra trás aqui um pouco ali, o general. Aí eu acho que vai sair dessa ali, né, velho? Aqui a equipe da Civil aqui tá em trocaçãozinha aqui, fazendo notaçãozinha aqui. A equipe da Civil por aqui. A equipe os bala tá de boa por aqui em Crocotal aqui, esperando a safe fechar aqui a galera aqui, tá de boa aqui a galera aqui. Bora aqui, trapa. A equipe os bala fazendo uma adiçãozinha aqui da Civil, tá por aqui, somando por enquanto uma kill. Sim, tropa, lembrando aí, né, a galera que tá juntinho na live aí, se a galera não tiver com o sininho ativado aí, tropa, das notificações aí, ativa aí, tropa, beleza? Pra quando eu entrar em live aqui, o YouTube vai mandar notificação pra vocês aí, beleza? YouTube aí tá com bug aí que não tá mandando notificação pra galera não, velho. Tá ligado? Aí tem que desativar o sininho e ativar de novo aí, beleza? Aí dá aquela fortalecida aí, tropa. Tá.
Bora aí por aqui, tropa. A equipe da Safra aqui fazendo uma atençãozinha que eu já se viu aqui, ultrapassando e estamos aqui com a equipe da Foi Negro da Letra. Vai pra que aqui o da Civil, Ave Maria, doido. O King ali já foi derrubado aqui. Aí você tá tendo um Railan. Olha aqui o Railan que vai te dar fazer por aqui o Railan, traga. Ave Maria, doido. Já foi finalizado aqui a equipe da Civil aí. Para a equipe da Phoenix por aqui. A equipe da Phoenix já vai somando já aquelas 12 kills insana, fi. E por aqui, aqui, ó. Por ali o careca batendo de frente, ó. 6-7, careca. 6-7, dois jogadores por aqui. Bora ver o que o carioca aí tá fazendo aqui. Olha a granada, careca. A granada, moço. Chegaram junto com o carioca aqui, fi. Bora aqui o Elson. Dá cobertura aí a galera aí, fi. A galera tá aí, tropa. Carioca vai se lascar sozinho por aqui com dois jogadores, hein? Bora aí por aqui. O carioca vai mandando um bala ali. Foi derrubado o carioca por aqui. O jogador vai tá chegando. É, a equipe da Dark, que é a equipe Safra. Tá por aqui. Dois jogadores estão no chão ali já. Um foi abatido. Aqui o Becheral aqui da equipe da Safra aqui que tá junto com a equipe Os Bala. A equipe Os Bala tá por aqui sumando um aqui. Um carioca ali que já foi abatido. A equipe da Phoenix tá por aqui. É o Astros. Por aqui a equipe da BK tá por aqui também escondidinho. É, por aqui a equipe da Link, aqui tá de boa por aqui, tropa, somando 4 kills. Tá, vai garantindo uma safe ali, mas melhorzinha ali. A equipe da Link aqui, tropa. É isso aí, tropa. Bora ver por aqui, tropa. A equipe da Link aqui somando 6 kills. A equipe ali da Phoenix já foi finalizada. A equipe aqui, os Bala fazendo uma atençãozinha por aqui, tropa. É a safe onde fechou, filho. Lá no aberto. Que tá do ladinho aqui a equipe da RT aqui. É por aqui a equipe da BNK, BK, que liga, a equipe da BK fazendo atençãozinho aqui. A equipe Os Bala aqui já tá meio encurralado por aqui, filho. Dá da rinha ali pra equipe Os Bala. A equipe da Lincoln fazendo atençãozinho por aqui também, a galera. Agora vem aqui, tropa, porque é que vai dar o segundo build de hoje aqui, né? Deixa eu estranhar insano por aqui. É, por aqui a equipe da Lincoln aqui mandando bala ali, filho. Tomando por aqui já aquelas 6 kills insano aqui, a equipe da Link aqui. Bora ver por aqui a equipe da Link aqui, tropa. Quem não me conhece, ela é Nilson Games aí. Organizando aqui esse treino insano pela equipe. Troca sozinho aqui, 9 joga hit, aqui o chefe já foi derrubado ali. Bora ver por aqui o ousado já foi finalizado também. Agora é 2 slides por aqui. Bora ver que é calhar o boi por aqui. Equipe Os Bala aqui por enquanto não se manda nenhum kill, deitaram lá pra frente. É o rei da OBL ali, já vai se manda a primeira kill aqui da equipe Os Bala. É 3 contra 3 aqui, filho. Para ver que é cair semana aquele burro, né? O Leandro vai fazer uma atençãozinha, levou uma pequena bala por ali, vai fazendo gelo já o Leandro. Por aqui o Elson tá por aqui, o rei da OBL vai fazendo uma atençãozinha também. Vai de bocão aqui o rei da OBL. Dá pra ter pegado onde já tinha safe já, né? Trocaçãozinha aí, por aqui o jogador tá derrubado por aqui e é o Buia! Da equipe aí, Os Bala dando aquele segundo Buia insano por aqui. É a equipe Os Bala. É, tropa, equipe Os Bala aí somando um 4 kills, né? Por aqui a equipe Link somando 8 kills. E aqui o da BK, somando nenhuma kill por ali, tropa.
E é isso aí, tropa. Por hoje aqui é aquela livezinha insana aqui, né? Faz tempo aí que não teve um X-treino insano. E hoje tá acontecendo aquele X-treino brabo por aqui, né, tropa? E é isso aí, tropa. Eu quero agradecer a galera que compareceu aqui juntinho aqui na sala, beleza? Na sala não, na live, né? Quero agradecer a galera que compareceu aqui na live. Ela que gostou da live aí, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito aqui no canal, se inscreve aí, tropa. Beleza? Aquela fortalecida aí. E lembrando, tropa, amanhã aí tem a Liga Brothers aí, a partir das 22 horas, beleza? Galera, estão todos convidados aí, comparecer aqui amanhã no canal. E a galera aí que não foi inscrito, se inscreve aí, tropa. Beleza? Tenha uma boa noite a todos aí e tchau, tchau. Fui!